She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, oh mine, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor and around. She said, I am the one who will dance on the floor and around. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every head turned in eyes they dream of being the one who will dance on the floor and around. So take my strong advice, remember to always think twice. People always told me, be careful what you do, the groundbreaking young girl's heart. And mother always told me, be careful who you love, be careful what you do, before the light becomes a throne. Billie Jean is not my lover, she's just a girl, claims that I'm the one. But a kid is not my son. So take my strong advice, remember to always. Agora calma. Vem, tua. Jorge, pá, que bom que vieste. Eu também. Bom que vieste. Extraordinário, acho que fizeste uma versão só tua. Estava aqui a pensar, o que é que ele me faz lembrar? Fazes-me lembrar várias pessoas, mas principalmente fazes-me lembrar o Jorge. Estou maravilhada. Gostei muito, Jorge. Tens uma voz belíssima, um timbre belíssimo, grave, belíssimo. Transformaste esta canção numa canção sofrida, não é? Aquilo que ela de facto é. É uma canção até um bocadinho triste. Gostei muitíssimo, Jorge. Já percebi porque é que estas pessoas estavam aqui há 40 horas a gritar por ti. Muito obrigada. São os maiores, são os maiores. Olá, Jorge. Há ali uma pessoa que está ali há 40 horas, porque há 15 dias disse que tinha que estar ali há 40 horas, não é? Que remédio. É para a vida. É pá, e parabéns e muito, muito obrigado por teres escolhido vir aqui mostrar-te. Obrigado eu. Estás calma já? Pronto. Só tem tudo para correr bem, não é? Uma das razões que nos leva a estar aqui, a mim particularmente me leva a estar aqui, era a esperança que chegasse aqui alguém como tu, com uma guitarra e fizesse o que tu fizeste, certo? Esta atitude de mandar, eu mando neste sítio. O que tu fizeste foi chegar com uma guitarra, mandar com um vozeirão do caraças, que lembra Peter Murphy, lembra Jorge, lembra uma data de coisas, mas é a tua voz. Muitos, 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 muitos parabéns. Cara. Muito obrigado, parabéns. Muito obrigado. Sim, muito, muito. Jorge, acho que é unânime, é, mas claro para mim é assim. É assim. É para sim, todos, é assim para todos. É assim para todos aqui também. Parabéns, Jorge. Já posso cantar mal agora. You're my backbone, you're my cornerstone, you're my crutch when my legs stop moving. Mas tem ar de maluco. Tem uma última coisa. Mas parece que vai marrar agora. Parece que vai por ali, vai levar tudo à frente. Tipo. Jorge, olha, muitos parabéns. Obrigado. Até a próxima fase. Obrigado. Adeus. Felicidades para o vosso casamento. Sim. Muitas felicidades. Vai, ok? Obrigado. I'll love you long after you're gone, gone, gone.